Bom, eu tinha um sonho muito grande de conhecer o Jalapão. A viagem conseguiu superar as minhas expectativas ainda. O Jalapão é dono de uma beleza inigualável, indescritível. A Lagoa Japonesa é incrível, as formas, aquele azul que parecia mentira. Você vê as fotos, você acha que tem um monte de edição, você chega lá e é ainda mais lindo ao vivo. A distância, eu acho que é tudo tão rústico, a diferença dos povos. Eu que sou de cidade grande, aqui é tudo tão simples e tão bonito, assim. É tudo muito diferente, muito bonito mesmo. Os cenários é um mais lindo do que o outro. E a estrutura do pessoal da Sem Limites é muito boa. A atenção que eles dão pra gente, o cuidado é ótimo. E foi uma viagem, além de muito linda, muito divertida. Eu tô muito feliz de ter vindo. Passei dias incríveis, é uma pena que tá acabando. Mas é isso, vale muito a pena conhecer esse pedacinho do Brasil, que é difícil encontrar isso em outros lugares, acredito. E a gente precisa dar valor porque a gente tem aqui.